senso, dopo pranzo questi incontri vanno affrontati con brio, no? Quindi invitiamo tutti a ballare con noi, perché sennò noi ci sentiamo strane qua sopra. Va bene? Aqui é a estrada que vai para a igreja. Tem essas oliveiras aqui. Aqui é a estrada que vai para a oliveira. Mas eu quero ir lá na Sofia. Que lindo. Ah, tem uma placa aqui, olha. Falando aonde a gente... Ah, eu vou levar vocês aqui, olha. Quer ver? Olha, estamos em Lupiano. Centro Internacional. Tem outra placa aqui. Eu vou mostrar pra vocês onde que eu vou levá-los. Vou levar vocês aqui, olha. Instituto Sofia, que é pra lá. É pra lá que nós vamos agora, pro Instituto Sofia. Fica descendo aqui. Eu vou fazer uns vídeos bem rápidos pra não carregar muito a memória do celular de vocês. Para lá fica o Centro Ave. Centro Ave fica naquela direção. Acho que eles fazem artesanato lá, não sei muito bem o que, que é. Gente, a entrada do Instituto Sofia é belíssima. Assim, dá vontade de você vir estudar. Só pela beleza, pelo paisagismo. Ele é um centro internacional, tem uma placa ali escrito Centro Internazionale. É Centro Internazionale Lupiano, onde está aqueles carros ali. Agora olha a entrada, ó, para quem vem fazer a faculdade na Mariápolis Sofia. Vem vindo um carro aí, olha. É um carro da hora, gente, olha esse carro, olha. Você vai passar por aqui, olha, quando você for fazer a faculdade Sofia. Muito calmo, muito tranquilo, muita paz. Gente, olha essas árvores. Isso aqui é magnífico. É muito belo, olha. Quem fez o paisagismo aqui tinha muito amor no coração, porque é todo, foi pensado todos os detalhes, olha. No paisagismo, tudo limpinho, calmo, tá vendo? Tudo tranquilo. Tem gente trabalhando aqui na Universidade de Sofia. Vamos ver se a moça deixa eu filmar lá dentro para vocês conhecerem mais um pouquinho de Lupiano. Olha, tem esse globo terrestre aqui, que somos uma única família. Sofia, a unidade entre todos os povos da América, da África, da Europa, da Oceania e o mundo tá girando, hein, gente? A Terra não tá parada não, hein? A gente também não pode parar. A gente tem que continuar amando, igual a Terra, sem parar. Olha que bonitinho esse lugar aqui. Aqui tem o Instituto Sofia. Vou parar de filmar, vou ver se a moça vai deixar eu filmar lá dentro. Estamos aqui do lado de fora da Faculdade Sofia, vocês viram como que é lá dentro, tem um café. Tem aquelas pessoas hiper alegres. Aí tem essa pracinha aqui pra você conversar na hora do intervalo. Piazzetta.
Giorgio Lapira. Olha que lindo, gente. Esse lugar é maravilhoso. Nossa. Isso aqui... Eu não posso nem falar que é maravilhoso. Isso aqui é um sonho, né? Imagina você poder... Ali tem uma sala. Olha como que são as salas de aulas ali, olha. Pra vocês terem uma ideia. Os alunos estão tendo aula ali agora. Tá tendo uma aula ali. Na faculdade. Vamos filmar eles? Vamos. Tendo uma aula aqui, olha. Aqui é o globo, representando que a Terra nunca para. O mundo inteiro está girando. E da mesma forma devemos girar. Levar o amor para todos os lados e nunca parar. A Terra nunca para de girar, né? Já falei isso no outro vídeo. Então, como este planeta aqui, devemos continuar amando no momento presente. Não parar nunca. Olha que lindo, gente, essa faculdade. Agora vamos sair daqui da Universidade de Sofia. Vamos passar lá no Centro Ave. É, ali é... alguma coisa internacional, que eu esqueci o nome. Olha que lindo isso aqui, gente. Muito lindo. Então, vou filmar o sol de Lupiano. Os campos. Pra você caminhar, fazer uma meditação. Olha essas árvores, que lindo, olha. Tudo muito bonito. Vamos pra lá, vamos. Na placa que tá falando que pra lá é o Centro Ave. Isso, eu tô pra lá. Olha só, vamos dar um voltão, não sei porquê. Se não der pra ele passar aqui. Então, a minha irmã Malu plantou todas estas árvores. Ela plantou essas árvores todas aqui em 97, quando ela chegou aqui em Lupiano. Essas árvores já faz 20 anos que tem, que elas estão aqui. Minha irmã e as outras focolarinas que plantaram. Muito bonito. Tem umas uvas ali, olha, que é da cooperativa. Não é de Lupiano, eles alugam o terreno para os produtores usarem para plantarem uva, porque esse terreno é ótimo para plantação de uva. Guile del Campo, Cerâmica Centro Ave, Centro Internacional aqui, Centro Ave parece que não funciona mais, vamos ver se tem alguém aqui, acho que não tem ninguém aqui não. Gente, olha que céu lindo, as plantações de uva. Aqui é o caminho para igreja. Eles não falam igreja aqui não. Eles chamam de santuário. Ali é o Tox, a mãe de Deus. É um santuário dedicado a Maria. As oliveiras, o sol, o pôr do sol. Aqui é Lupiano, gente. Olha, eles fizeram, não, da última vez que eu vi, não tinha essa proteção aqui. Para as pessoas que estão vindo a pé. Acho que Kiara ficava nessa casa aqui, quando ela vinha em Lupiano. Tem uma obra de arte aqui. Na casa onde Kiara ficava. Olha que bonito. São anjos tomando conta da casa. Vou tirar uma foto. Eu e a Violeta, posso te filmar, Violeta? Pode. Manda uma mensagem pro Brasil, pra comunidade do Brasil, pra eles ficarem mais animados. Saúde todo mundo. Focolare, três corações.
a toda a comunidade de Três Corações. Grazie, grazie. Tchau a todos. Tchau, grazie, obrigado. Volta para eles, obrigado. Buonasera. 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 Aqui é a sala pranzo, que é uma das salas da Universidade de Sofia. Sala da Bram, sala. Todos os escurinhos aqui. Ah, esse aqui é o refeitório. Esse aqui é o refeitório. Esse aqui é o refeitório, eu acho, onde eles almoçam, lancham, sei lá, alguma coisa assim. Esse aqui é a sala de aula, onde eles estão tendo uma aula, não sei de quê, mas eles estão tendo uma aula aqui na Universidade de Sofia. Vai ser bem rápido. Eles ficam perguntando as coisas para a professora. Aqui é a Universidade de Sofia e eles ficam perguntando para o professor as matérias de filosofia e teologia. Uma escola do movimento dos focolares, aqui em Lupiano. Bravo. Olha que bonitinho essas florzinhas aqui, gente. Então, eu vou dar a volta por trás para ver o que tem. Acho que é o Centro Ave. Vamos no Centro Ave agora? Está sendo da universidade. Tem pessoas do mundo inteiro que estudam aqui. Olha que linda a entrada da universidade. Tem essa praça. Aqui é o Centro Sofia. Lá foi uma sala de aula que eu mostrei para vocês. L'ideal durante la guerra. Chiara diceva, no? Sarebbe, se per caso noi morissimo, sarebbe bello che seppellire tutte in un'unica tomba, no? Con quella frase. E noi abbiamo creduto alla guerra. Esse sino tem o nome das primeiras focolarinas, amiga de Chiara, primeiro focolare. Sim. Alle prime poppe, dore, grazie, silvasis, bien. Palmira, tá viva ainda, Natália. A Natália é a irmã da Gineta. Não é? Qual que é a irmã da Gineta? Irmã da Gineta é Gis. Gis? Ah, é. Pode filmar o da Chiara? Dá? Pode filmar? Filmar o da Chiara? Sim, filma. Você filma. Agora você vai. Esse sino aqui é o sino dedicado a Chiara. Delle opere di Maria. Elettronicamente. Questa si può muovere qua, manuale. Chiaretto. Chiaretto. Chiaretto Pasquale Foresi, confondatore. Che tu hai dato a me, io l'ho dato a loro. Di Chiara. Uti omnes unum sint. É latim? Este é o dela está escrito em latim? Em latino, sim. Ah, latino. Que todo, que tutti siano uno, que todos siano uno. Esses sim são do. Esse aqui de foco. E de Nuno Giordani. Opa! E senta como? Nossa, que belo! Aqui chama campanário? Campanário.
Campanile in italiano. Campanile? Campanario spagnolo. Spagnolo. Português. Tô voltando da missa, da Teotocos. Olha que paisagem maravilhosa. Obrigado, meu Deus, por esse dia. Obrigado por estar aqui em Lupiano. Obrigado por todas as graças recebidas. Arrivederci, pôr do sol. Até mais, até amanhã. Olha o céu que lindo. Entardecer em Lupiano. Arrivato a minha casa. Estou bem perto da casa onde a Malu mora. A gente está ali naquela parte ali, olha. Daqui, não sei se dá para vocês verem, mas daqui a pouco a gente chega lá. Aqui é a estrada que vai para a igreja. Tem essas oliveiras aqui. Aqui é a estrada que vai para a oliveira. Mas eu quero ir lá na Sofia. Que lindo. Ah, tem uma placa aqui, olha. Falando aonde a gente... Ah, eu vou levar vocês aqui, olha. Quer ver? Olha, estamos em Lupiano. Centro Internacional. Tem outra placa aqui. Eu vou mostrar para vocês onde que eu vou levá-los. Vou levar vocês aqui, olha. Instituto Sofia, que é para lá. É para lá que nós vamos agora, pro Instituto Sofia. Fica descendo aqui. Eu vou fazer uns vídeos bem rápidos para não carregar muito a memória do celular de vocês. Para lá fica o Centro Ave. Centro Ave fica naquela direção. Acho que eles fazem artesanato lá, não sei muito bem o que que é. Gente, a entrada do Instituto Sofia é belíssima. Assim, dá vontade de você vir estudar. Só pela beleza, pelo paisagismo. Ali é um centro internacional, tem uma placa ali escrito. Centro Internazionale. É Centro Internazionale Lupiano, onde está aqueles carros ali. Agora olha a entrada para quem vem fazer a faculdade na Mariápolis Sofia. Vem um carro aí, olha. É um carro da hora, gente. Olha esse carro, olha. Você vai passar por aqui, olha. Quando você for fazer a faculdade Sofia. Muito calmo, muito tranquilo. Muita paz. Gente, olha essas árvores. Isso aqui é magnífico. É muito belo, olha. Quem fez o paisagismo aqui tinha muito amor no coração, porque é todo. Foi pensado todos os detalhes, olha. No paisagismo. Tudo limpinho. Calmo, tá vendo? Tudo tranquilo. Tem gente trabalhando aqui, na Universidade de Sofia. Vamos ver se a moça deixa eu filmar lá dentro. Para vocês conhecerem mais um pouquinho de Lupiano. Olha, tem esse globo terrestre aqui. Que somos uma única família.
Sofia, a unidade entre todos os povos da América, da África, da Europa, da Oceania e o mundo tá girando, hein, gente? A Terra não tá parada não, hein? A gente também não pode parar. A gente tem que continuar amando, igual a Terra, sem parar. Olha que bonitinho esse lugar aqui. Aqui tem o Instituto Sofia. Vou parar de filmar, vou ver se a moça vai deixar eu filmar lá dentro. Aqui é o globo, representando que a Terra nunca para. O mundo inteiro está girando e da mesma forma devemos girar, levar o amor para todos os lados e nunca parar. A Terra nunca para de girar, né? Já falei isso no outro vídeo. Então, como este planeta aqui, devemos continuar amando no momento presente. Não parar nunca. Olha que lindo, gente, essa faculdade. Agora vamos sair daqui da Universidade de Sofia. Vamos passar lá no Centro Ave. É, ali é alguma coisa internacional, que eu esqueci o nome. Olha que lindo isso aqui, gente. Muito lindo. Estamos aqui do lado de fora da Faculdade de Sofia. Vocês viram como que é lá dentro. Tem um café. Tem aquelas pessoas hiper alegres. Aí tem essa pracinha aqui pra você conversar na hora do intervalo. Piazzetta Giorgio Lapira. Olha que lindo, gente. Esse lugar é maravilhoso. Nossa. Isso aqui... Eu não posso nem falar que é maravilhoso. Isso aqui é um sonho, né? Imagina você poder... Ali tem uma sala. Olha como que são as salas de aulas ali, olha. Pra vocês terem uma ideia. Os alunos estão tendo aula ali agora. Tá tendo uma aula ali. Na faculdade. Vamos filmar eles, vamos? Tendo uma aula aqui, olha. Então, vou filmar o sol de Lupiano. Os campos. Para você caminhar, fazer uma meditação. Olha essas árvores, que lindo, olha. Tudo muito bonito. Vamos para lá, vamos. Tem uma placa que tá falando que para lá é o Centro Ave. Isso, eu tô pelado. Olha só, vamos dar um voltão, não sei porquê. Tinha lugar pra ele passar aqui. Ai, olha que lindo essas árvores. Essas árvores aqui, acho que é antes do Centro Ave. Olha que árvore bonita, olha. Foi minha irmã, a Malu, que plantou, a Mara. A Mara plantou todas essas árvores compridas aqui, olha. Em 97, 1997, minha irmã ajudou a plantar todas estas árvores. 97, faz 20 anos já que ela ajudou a plantar. A Mara plantou essas árvores aqui do Centro Ave. Olha que bonitas as árvores que ela plantou, olha. Ficou belo o caminho, né? Tem que ter a mão de uma focolarina aqui pra ficar bonito mesmo. Então, a minha irmã Malu plantou todas estas árvores. Ela plantou essas árvores todas aqui em 97, quando ela chegou aqui em Lupiano. Essas árvores já faz 20 anos que tem, que elas estão aqui. Minha irmã e as outras focolarinas que plantaram. Muito bonito. Tem umas uvas ali, olha, que é da cooperativa. Não é de Lupiano, eles alugam o terreno para os produtores usarem para plantarem uva, porque esse terreno é ótimo para plantação de uva. Guile del Campo, Cerâmica Centro Ave, Centro Internacional aqui. Centro Ave parece que não funciona mais. Vamos ver se tem alguém aqui. Acho que não tem ninguém aqui, não.
Gente, esse sino que vocês estão vendo é na igreja de São Vito. Não é no santuário Teotocos. É na igreja de São Vito. Uma igreja antiga, tem 1500... Bom giorno. Tchau. Tchau. Essa igreja tem 1500 anos. Não, ela é do ano 1000. É? Ela é do ano 1000? É, ela foi construída 500... Ela foi construída 500 anos antes de descobrir o Brasil. Essa igreja de São Vito. Eu tô numa casinha bem ali, olha. Onde tá passando aquele carro? Eu tô numa casinha igual aquela. O sino tá chamando as pessoas pra ir. Aqui tem missa várias horas. Tem missa das 7, missa meio-dia, missa das 5:30, missa das 6:40, tem missa vários horários. E olha que aqui é tipo uma zona rural aqui, olha. Aqui nem é uma cidade. É uma cidadela, né? Do Movimento Socolares. Porque a cidade é lá embaixo, em Tisa Valdarno. Onde a gente pega o trem pra ir pra Florença. E pra toda a Itália. Porque de Firenze tem ônibus, tem trem que anda até 300 km por hora. A gente tá chegando aqui perto da casa da Jen. Mas acho que nesse horário, acho que elas devem estar tomando banho para ir na missa das 6:40. Ou senão elas estão tão trabalhando. Porque vocês viram que eu filmei a Fantasy, né? E tem os gente, tem os focolarinos que estão lá trabalhando, olha. Eles têm que trabalhar, né? Eu tô de férias. Eu e a Violeta, posso te filmar, Violeta? Pode, manda uma mensagem pro Brasil, pra comunidade do Brasil, pra eles ficarem mais animados. Saúde a todo mundo. Focolare, três corações. A toda a comunidade de três corações. Grazie, grazie. Tchau a todos. Tchau, grazie, obrigado. Vou mostrar pra eles, obrigado. Buonasera. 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 Un rio di felicità. E più mi felicità.
Porta un futuro di pace tra noi. La corrente di unità che cambia questa umanità per la presenza di Dio fra noi, di Dio fra noi. L'amore che invade già le città, e fiumi di felicità per costruire un mondo che porti un futuro di pace.